Olá a todos, hoje vou-vos falar do Color Man Announcer, uma alternativa para o Android 10 ao Color Man Talker, que eu já havia, já tinha visto em anteriores vídeos. Portanto, aqui vou só colocar o ecrã. Para 10 minutos, ok. Portanto, o Color Man Announcer é uma aplicação que está aqui na pasta de automatizações. Este é o aspecto da aplicação. Até 90% de desconto em todos os itens. Frete grátis para o mundo todo. No início do programa ou no fim do programa. No uso normal não tem anúncios. Portanto, anúncio on call. Aqui. Aqui tenho a nossa color name, add messages before color name, se tivéssemos uma mensagem anterior a fazer anterior ao identificador de chamadas, teríamos ali a mensagem e sabemos, não faz nenhuma. E announcement, announcing repeat, portanto para repetir o anúncio. Color Calling. Opa! Até 90% de desconto. Desculpa. Em todos os itens. Frete grátis para o mundo todo. Portanto, eu selecionei este papel de parede para os meus telefónicos. Como pode funcionar de qualquer vez. Anúncio é um SMS. Portanto, eu não tenho aqui nada para anunciar no SMS, por isso não coloquei o setzinho no WhatsApp. Anúncio. Também não coloquei aqui nada. Mas ele grava umas mensagens do WhatsApp, como do Messenger e outros programas online. Aqui não fiz mais nada, bateria, nosso e tocha, portanto a tocha e a nossa release e flash on Messenger. Não fiz nada. Nos settings. Deixei tudo como estava por defeito, só queria que a linguagem me quis porque em Portugal. Portanto, isto é um programa que funciona bem com o Android 10 e o Color Man Announcer já não funcionava com o Android 10, por isso daí. Vou deixar um link para o Color Man Announcer, porque o nome está em português na lista das pesquisas e portanto está aqui como podem ver aqui. Portanto, consultar é o locutor do nome do chamador ou o locutor SMS. Eu vou deixar aqui o link na Play Store, da Play Store, para poderem clicar e serem automaticamente redirecionados para lá. Era tudo o que vos tinha para vos dizer hoje. Se gostaram do meu vídeo, façam um like. Subscrevam o meu canal e até à próxima para vermos.